Você está assistindo o programa de entrevista. Posso perguntar a razão? Boa noite, boa noite, amigo telespectador do programa de entrevista. Posso perguntar que quem fala é Netinho, teu apresentador. Começando mais um programa nessa noite. Estamos ao vivaço, hoje, segunda-feira, dia 19. Do 2 19 de fevereiro, já, o ano já tá indo embora, já estamos tá, já tá no segundo mês, já praticamente aí já pra, passou a metade do mês, quase acabando, e o ano tá passando rápido. E esse 2024, todo mundo aí nas na, na redes sociais profetizou que vai ser melhor, então vai ser melhor esse 2024, e hoje está aqui comigo. Ele, que é líder comunitário do bairro Operário, morador da região 10, uma grande liderança aqui da região 10, está comigo, já teve aqui já. Algumas vezes, outra vez passada, ano passado, mas se está aqui mais uma vez, para bater aquele papo legal, meu amigo Andinho. Boa noite, Andinho! Boa noite, Netinho, boa noite, telespectadores, boa noite, é, os moradores da nossa querida região 10. Primeiramente, eu quero agradecer aqui a Deus pela oportunidade, também pelo seu convite, pela segunda pera, vez. Espera aí, peraí, peraí, aí, peraí, aí, Edinho. Esqueci de ligar o microfone. Agora sim, boa noite, Andinho. <laughs> Boa noite, Netinho. Boa noite, telespectadores que nos acompanham pelo Facebook, Instagram, pelo WhatsApp. É, primeiramente, quero agradecer a Deus pela oportunidade. Agradecer também pelo seu convite, pela segunda vez estar tá aqui no seu programa. E eu acho que vai ser uma noite legal de bate-papo para que a, todos os telespectadores da nossa região 10 e nossa querida Cariacica. É isso aí, Edinho tá ligadinho. Dinho tá ligadinho com a gente, é, é Dinho não, gente, perdão, Dinho, Dinho, Anderson, Andinho, aqui do Barra Operária, sempre participa do nosso programa, não só participa, mas assiste, mas comenta também, compartilha, e lá no, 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 no como ele é administrador de um ou dois grupos, não lembro se, se é dois, mas de alguns grupos lá, e sempre aceita lá o nosso compartilhamento lá no grupo, beleza, agradecer a Andinho por isso aí, que Deus abençoe a Andinho, sempre ajudando, Andinho, eu sempre falo, para outros amigos que, quando a gente vem começando, todos têm que ajudar. Porque, senão, como é que vai ver um crescimento do seu amigo, de uma pessoa, de um programa igual a esse? Se for analisar, Andinho, de, de Cariacica, é o único programa que entrevista político é esse aqui. Tem outros que entrevista? Não em Cariacica. Não tem aqui em Cariacica, não. Que eu saiba, não. Às vezes, entrevista lá um ou dois, ou uma liderança, mas não dá oportunidade para o político comunitário ter voz. Para as mulheres, quantas mulheres foi entrevistadas aqui no nosso programa? Líder comunitária, já foi entrevistada aqui mulheres de projeto, coaches, presidente de. A Paula, presidente da, da Cária Cigedal, a, a Miriam presidente da, da, da Associação de Pais e Mães Autistas do Estado Espírito Santo, que é no Brasil. Várias mulheres teve, tem oportunidade aqui ainda. vai vir aqui também é, mês que vem a Célia Tavares, a pré-candidata do PT, que é mulher também, então nosso programa, ele abre um leque para qualquer categoria, qualquer partido, qualquer projeto social, pastores evangélicos, cantores, então quem é morador de Cariacica, você que está nos assistindo aí, compartilha, não é isso, de Compartilha é, isso é, é, é é, comente é, manda para os amigos que esse, para que esse programa possa crescer esse programa não vai sair de Cariacica ele é de Cariacica, já tive a oportunidade de sair daqui de Cariacica para ir para Vitória mas não, o programa é de Cariacica nasceu em Cariacica, vai crescer em Cariacica e vai morrer em Cariacica agora, nós dois aqui, você que entrou pela primeira vez, se inscreva na página na página aqui no Facebook, é Programa de Entrevista Posso Perguntar. No YouTube, Podcast Posso Perguntar. E no Instagram, arroba Posso Perguntar, underline OFC, que é oficial, beleza? E dizer para você que em breve, em breve, já, tá, já lancei aí a, a publicação, nós vamos ter uma live especial chamado Papo de Campeão. Campeões, são três mestres. O mestre Anderson, o mestre Félix, que é... Campeão cinco vezes de kickbox mundial, campeão mundial de kickbox cinco vezes. O Anderson, que é campeão três vezes de kickbox mundial, mas teve outros campeonatos que ele ganhou bem, mas estou falando o maior. E a. Meu Deus, eu esqueci o nome depois eu vou lembrar aqui que é a esposa do Messi Félix, também que é faixa preta, e é bicampeão e campeão estadual aqui no estado do Espírito Santo. Vai ter essa live especial e você pode ser patrocinador. Antes de começar com o Dinho, com o Andinho. Que é meu amigo, e vai esperar um pouquinho, não, vamos ver quem tá entrando, para não, né? Não tem que saudar o povo ali. Ainda mais se tiver povo do Andinho aqui lá da comunidade, se não saudar, chega lá. Antes de entrar na gente porta, já é é te... Eles vão te... Tá, ó, vamos lá? Vamos lá, gente. Marcela Varenga, boa noite, líder comunitário aqui do bairro Novo Brasil. Grande boa liderança, noite. boa noite, Marcela, grande liderança aqui de Novo Brasil, companheira de líder comunitário, está fazendo um excelente trabalho à frente da Associação de Novo Brasil, parabéns pelo seu trabalho, Marcela. É isso aí, é Valesca Pereira, boa noite. Boa noite, maninha. Minha o Erlis, ficar à vontade, você pode me torrer para dar boa noite, tadinho, tá, se não der boa noite, você bate nós. O Erles Silva. Boa noite, tô online. Muito obrigado, o Erley, é o Erley Silva. Muito obrigado, Deus abençoe. Tá junto com, com a gente sempre aí. É boa noite, boa noite, Joyce Kelly. Cadê? Boa noite, boa noite também, Joyce. É isso aí. Hein? Se não entrasse na live aí, eu tomar uma a... costa que chegasse em casa. É isso aí. É minha filhona. sua filha. É isso, minha aí. isso aí. Vamos lá, Antônio Alberto Nunes. Boa noite. Meu grande diretor de. Sargento Toninho do Barro Operário um cara guerreiro, um cara que está ali no braço forte da associação de no... de, de, de Barro Barropera. Fala, essa... Fala esse agente, eu não lembro o nome dele, mas vai estar tá aqui. Eu acho que é um comandante da polícia lá de Viana vai estar tá aqui em breve. Aí já marquei com ele e vai estar aqui no nosso programa aqui dando aquela entrevista legal, beleza? Silvio, é, Silvio um bo... bom fim, boa noite. Boa noite, meu nobre. Esse aí é meu amigo, companheiro, um cara que a gente trabalha junto. É daqui da região 10, liderança de Ali de, de Vila Independência. Vila de dependência? Grande abraço, Silvinho. Prazer, Silvinho, Deus abençoe. Compartilhe nossa live. Vamos lá? Antônio Alberto, de novo, esse é o nosso líder comunitário melhor. João Carlos vale... Valadares. Opa! Boa noite, João. Que Deus abençoe. Boa noite, João. Continua com a gente. Patrícia Cândida Siqueira. Não é parece da minha esposa, não. Essa é. aí é a Primona, tá falando de longe, mineira, lá de BH. Isso aí, aproveita e compartilha nos grupos de BH, não é verdade, Jim? João Carlos, cheguei. Vera Olá, Avancini, nosso líder comunitário, feliz aniversário, meu querido. Aniversário É gente? meu aniversário hoje também. Ah, é, você faz, você faz. Obrigado, você, cunhada. Você faz uma semana que do que eu, no isso ano passado aí. também que você veio aqui, nós falamos sobre isso. Ele faz uma semana antes que eu. faço segunda-feira. Gente, ó, dia 26 eu faço eu faço aniversário, dia 26. <laughs> Note meu telefone 99921528. Manda aí um, um brinde para mim, manda um chocolate, uma cesta, o que você quiser. Eu aceito. Manda o Pix. Presente aí o Natal. Até meia-noite, eu tô aceitando o Pix, hein? É então. isso aí. Tô aceitando o Pix até meia-noite. Ó, o Pix tá aí, ó. O Pix tá aí. Ajuda a gente aí. Vamos lá, Total, Luzia Reis. Luzia Reis no Brasil. Luzia Reis, Brasil, minha essa amiga. aí é. Essa é a puta é, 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 saca, hein? Ela é dela. Ela falou que vai votar em você, se você se um dia você vir a vereadora no Ronteirê daqui a pouco. Luzia Reis, boa noite, Netinho e Andinho, boa noite. É, Silvio Liderança de Vila Independente, é Valência KKK, Valei Joyce KKK, mana. Guilherme Pereira, boa noite, meu sobrinho, coloquei a família toda, aí. Tá não é certo? é isso aí, ué. André Pereira, boa noite, meu mano, meu mano, seu irmão, é meu irmão, um abraço, Dionísia Vieira de Souza, boa noite, Andil, tudo bem? Ô, oh, melhor agora, Dionísia, essa aí é lá da Avenida Beira Rio, acompanha o nosso trabalho, e apoia a Associação de Moradores. E estamos juntos, Joneza É isso aí. A Valência também. Patrícia Cândido falou de novo, parabéns. Giovanni Silva do Santos, meu amigo Giovanni, lá do bairro Santa. Campo Verde. E aí, Campo Giovani, Verde. Ele disse: boa noite, Pastor boa Neto. Noite. Boa noite, meu irmão, que Deus abençoe. Vanilda Avancini. Felicidade, meu líder. Parabéns. Essa aí é a minha cunhadona. Boa noite, Vanilda. É isso aí, já saudamos todo mundo. Depois nós vamos voltar aqui, vamos saudar o povo. Nós vamos aqui com o meu amigo Andinho. Toda vez que vem um entrevistado, primeiro a gente vai saber quem é, né? O Andinho. Eu vou deixar a câmera para você. Quem é Andinho, líder comunitário do bairro Operário? Netinho, eu sou Andinho, mais conhecido como, eu sou And... meu nome é Anderson Pereira, mais conhecido como Andinho. Estou hoje como líder comunitário do bairro Operário. Sou funcionário público. E estamos aí hoje fazendo um trabalho à frente da Associação de Moradores, junto à comunidade de Barro Operário, aonde que expandiu esse trabalho a, a nível de região, aonde que surgiu a, os convites através do seu programa para a gente fazer a primeira entrevista e estamos aqui nessa segunda. E se Deus quiser, vamos fazer um trabalho bonito aí e a gente só tem a agradecer aos moradores, primeiramente, do Barro Operário, que é onde que a gente está limitado a trabalhar e fazer um trabalho e a gente tenta fazer da do melhor maneira possível esse trabalho para a comunidade do barro operário. É isso aí muito bem. Edinho. É, tem gente que acha que tem gente que acha que ser líder comunitário é fácil. Não é fácil. Você sabe eu fui líder comunitário do bairro Novo, Rio, Novo Brasil antes da da, da da Marcela entrar. Não é fácil ser líder comunitário de uma comunidade. Às vezes o morador é claro que eu, eu, eu sinto isso. Eu vejo nas suas postagens, também nas suas, nas suas publicações, e algumas pessoas que eu conheço que moram em bairro operário, falam muito bem da sua gestão como líder comunitário. Dá para ver que você tem uma ligação muito boa. Talvez não tenha com 100% que é difícil, mas pelo menos 90%, 80%. Eu dá para ver que você tem uma ligação muito boa como líder comunitário na sua, na, na sua comunidade. Mas tem gente que não entende, acha que o líder comunitário ganha para fazer isso, que o líder não ganha. Mesmo que ele tenha um cargo lá com o vereador, com o político, mas ele não ganha salário para fazer isso. Faz pelo amor à comunidade, só para os moradores entenderem. Não é fácil hoje ser líder comunitário, tem Verdade. umas dificuldades, né? Aí tem alguns que vêm querer também entrar no meio também, não, não tem a, aquele bom senso de ir ter o um líder comunitário, ou a líder comunitário e fazer... Fazer aquela parceria, mesmo que não feche uma parceria para candidato, mas feche a parceria para a comunidade. Tipo assim, ó, eu tenho algo para trazer para a comunidade. É você que é o líder comunitário? É, vamos ver isso aqui que eu preciso trazer para a comunidade. É meu interesse. Isso pode acontecer, sim. Tem que chamar o líder comunitário, porque quem bota a cara para bater é o líder comunitário. Quem vai atrás é o líder comunitário. E no dia da votação, quem ganhou foi ele. Então tem que ter esse respeito com o líder comunitário, com os vereadores, que tem o papel deles, e com o prefeito e também com o Estado. Tem que ter uma. uma uma, uma, uma hierarquia, em toda área de, de um, tem que ter uma hierarquia. Mas a pergunta hoje, eu quero fazer, né? Dá pra ver aí que a sua comunidade te apoia, eu vejo nas redes sociais os comentários, que tem gente que posta alguma coisa, ninguém comenta, quando comenta é pra brigar aí. O seu lá é um comentário muito bom. Tem alguns comentários aqui, cadê? Tá vindo, vai vir quando? Isso aí é normal, porque tem que perguntar. Mas dá pra ver que o povo te apoia. Você tem é, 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 na mente hoje vir a pré-candidato? pelo município de Cariacica. Você acha que sua comunidade tem essa necessidade? Ou você é um, um, um pré-candidato hoje em Cariacica? Fala para a gente. Então, Netinho, é, nós é, consolidamos um trabalho à frente da Associação de Moradores. Eu acho que é, o primordial de tudo isso, a gente consolidar um trabalho em cima de parcerias, porque não adianta hoje. o que, Qual é a grande dificuldade hoje? As pessoas querem, todo mundo tem um sonho e quer ser candidato. Mas será que tem um trabalho? Porque, será que tem uma parceria? Então a, a gente começou a ter uma. a, a construir essas essas parcerias. Hoje, o Andinho, é, juntamente é, com, a, com, a, com a nossa diretoria, nós construímos uma parceria junto à Câmara Federal, que conseguimos eleger um deputado federal, aonde que a gente tem as portas abertas do, do seu gabinete. É, construímos uma parceria, enquanto liderança comunitária, é, com o presidente da Assembleia Legislativa, onde a gente tem uma porta aberta. E construímos também uma parceria que é primordial com o prefeito da cidade. Então são parcerias que contribuem com o crescimento e desenvolvimento de um bairro e de uma região e até mesmo de uma cidade. Então, muitas vezes, o eleitor que está ali na ponta da linha não faz essas observações. Então, é, é, eu costumo dizer o seguinte: se as pessoas soubessem separar o político do profissional, as coisas, e do pessoal, as coisas fluiriam. Porque muitas vezes, ah, eu voto num no, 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 no cara porque ele é bonito. Ah, eu voto no cara porque ele está ali na roda de boteco, é um cara que está conversando com todo mundo, mas esquece do, do primordial. Se esse cara tem competência, se esse cara conhece a, a lei orgânica do município, se esse cara conhece o regime interno da Câmara de Vereadores, se esse cara conhece os caminhos de onde buscar, junto ao, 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 ao governo federal, verbas... Para, para a atuação em seu município, se esse cara tem uma, uma forte ligação com o presidente da Assembleia Legislativa ou com qualquer outro deputado estadual. Então, tudo isso tem que ser analisado e a gente está construindo isso. A gente está construindo hoje é, um caminho. É, junto aí, a gente está escolhendo, mas eu me identifiquei com o Podemos. Podemos. É, o Podemos de Gilson Daniel e Marcelo Santos. Então, a gente está nessa caminhada é, estamos no caminho sim, a gente tem que pensar pelo crescimento, me sinto qualificado é, é, em, em, em estar pré-candidato, mas a, a legislação tem que passar por, ainda por um, um período de convenções partidárias, que quem vai consolidar isso são as convenções partidárias, então é, eu só posso dizer para vocês, Andinho vem aí. Andinho vem com força total, vem, vem, vem para... Na verdade, a gente fala, a gente briga com força total, né, Dinho? Mas o Dinho vem para mudar alguma coisa. Ninguém que vem a primeira vez a pré-candidato, não só na sua comunidade, mas na sua região, na região 10, que é uma região muito ampla, tem um plano, tem algo, a, tem, é, não surgiu assim, pensou alguma coisa. Você deve ter pensado alguma coisa. Por que, que eu vou vir? Então, tem isso aí, tem, um, tem pessoas que criticam, mas todo mundo tem direito. É igual a liderança comunitária. Tem a Marcela aqui, agora quem, quem quiser. Quando lançar o é edital, quem quiser se candidatar, se candidata. Não é verdade, Andi? Verdade. Isso é em qualquer área, liderança comunitária, Sim. como vereador. É, e é bom, de pessoas novas que têm um, um propósito diferente, que têm um sonho diferente, que têm projetos diferentes. É, sabemos que a Câmara de Vereador tem vereadores lá de 10, 12 mandatos. Nós sabemos disso. Tem vereadores aí. Eu confesso para você, tem muitos vereadores bons em Cariacica? Tem. Se eu falar que não tem, eu estou mentindo. Tem. Tem amigos meus, mas tem vereador dentro de, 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 de Cariacica, de mais de 10 mandatos que eu, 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 tô falando eu, nunca vi dentro do Brasil, nunca vi na região 10. Se passou, talvez na casa de alguém, mas nunca vi, nunca ajudou a comunidade. Então, essas coisas tem que, tem que ser revista, tem que ser pensada direitinho se realmente é necessário. Vim alguém, Andim, vir e mudar esse quadro para a região dela Eu estou falando da região dela que nós estamos aqui, né, é Sim, sim. Então, sim. eu nunca vi. Tem, tem vereador tem 10 mandatos, que eu nunca vi aqui dentro da tá, região. Então, é bom ter esses candidatos. Antes de eu fazer a próxima pergunta, Andin, deixa eu. Eu vi um comentário aqui que eu gosto. Vamos lá. Boa noite, boa noite. Papã. João, ah, o João Carlos tá fazendo propaganda. Vamos fazer propaganda para ele, vamos lá. O João Carlos Valadares falou assim, ó, liberado aqui agora, ne, é, neste momento, 10% de desconto em nossa loja, somente para quem estiver nessa live. Mas loja de quê? O que, que você vende? Comenta aí para gente aí, não é verdade? É isso aí, João Carlos. Vende seu peixe aí para nós. E nós estamos aqui para ajudar. É isso aí. Não é verdade? Isso aí. Parabéns, ó. Comenta aí o que, que você faz aí, coloca seu, seu, seu WhatsApp aí que a gente fala aqui. Meu amigo Edmar... Da F, é, Edmar, da projeto Novos Horizontes. Horizonte. Edmar Fagude, que fala, né? Parceiro, se não fosse o projeto do Edmar ali, a nossa praça de Barro Operário estava entregue às moças. Conheci ele lá. Na então, Pitura, faz um na... excelente trabalho em nossa comunidade. Parabéns, Edmar, pelo seu trabalho. A Associação de Moradores só tem a agradecer o seu projeto dentro da comunidade de Barro Operário. E você conhece e sabe que o projeto dele é, é projeto muito de legal, Não legal, de... não. Não é legal. É muito bom o projeto Sim, dele. Sim, com certeza. Não é verdade. Parabéns demais. ele falou assim: ó, tô te devendo uma visitar mesmo. Toda vez que eu marquei com ele, ele não podia vir por causa do trabalho. Mas não, vamos marcar. Me fala aí qual o dia que você tá vago, a gente dá um jeito de gravar. Nós dá um jeito aí. Vamos trazer aqui, é, Edimar o projeto Novo Horizonte, que faz um trabalho muito lindo, né? Então... O trabalho dele é, é ímpar, cara bom. Antônio Alberto Nunes disse, obrigado, netinho, né, por dar essa oportunidade ao nosso líder. Ele é realmente comprometido com os moradores do nosso bairro operário. Parabéns. O que eu disse, disse aqui a gente vê nas redes sociais e é mesmo. A gente tem esse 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 trabalho legal. Esse é meu diretor. É isso aí, Marcos Vieira. Boa noite a todos. Boa noite, Marcos. Boa noite, Andinho. Boa noite. Boa noite, Andinho. Boa noite, meu amigo Netinho. O Edmar falou. Adri... Adriana Mourinho, meu amigo Adriana Mourinho. tivemos lá na casa dele. Ele mora lá em Alto Roda d'água, lá no finalzinho, lá em cima, Pelo na beira da mata. Bom. bom mandar um abraço pro meu amigo pai dele é seu Pedro Amorim que é policial aposentado tá lá hoje na tá na reserva tá curtindo a sua aposentadoria num lugar maravilhoso tivemos hoje lá comemos churrasco legal tomamos Coca-Cola isso é saber viver a turma toda lá hoje muito obrigado meu amigo é, Adriano Amorim ele disse a live hoje tá bombando eu avisei eu avisei com o Andim, cara. Andim, te, teve gente que. Teve gente. Não foi ele, não, tá? Mas teve gente que falou assim: Ah, aquele cara não vai dar ninguém, não. Eu fui mostrar o cartaz. O cartaz de Andim tá 4 mil visualizações. Tem cartaz de gente grande que veio aqui que deu mil, mil por Do andim tá 4 mil visualizações na, lá na, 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 na página. Ah, o cartaz. E a Life. E quando eu abri a Life. Que eu comecei a live a falar, até agora não caiu uma pessoa, só pra vocês entenderem que tem gente que não dá nada pro pequeno. Deus é bom o tempo todo. Não é verdade? Não dá nada pro pequeno, mas o pequeno, Deus ele, ele usa o, o, o tolo para confundir o sábio. Deus usa o, o pequeno pra confundir o grande. Muito obrigado, Andim. essa. essa Isso aí pra mim é bom que dá engajamento no nosso, no nosso programa. Toda, toda honra seja dada a Deus, Netinho. Né, é isso aí, toda glória, honra e glória a Ele. Edmilson Admilson Lourenço Cândido. Rapaz, mas tem Cândido nesse cara? Esse lugar, aí é meu cunhadão. Eu sou Cândido, Rapaz, minha esposa tem Cândido no meio. É Cândido pra todo lado. Grande abraço, Edmilson. É Cândido pra todo lado. É isso aí. Ele diz assim: boa noite, líder comunitário, força da nossa comunidade. Vanilda, no, Vanilda Avancini, nosso futuro vereador. Penha Pereira. Parabéns, meu príncipe. Quem é, Essa aí é minha mãezona. Ah, minha desconfiei. Gatona. Chamou de príncipe. Meu amor. Chamou, chamou de príncipe, eu desconfiei. Né? Todo mundo, além da mãe e da esposa, só. Mas ninguém, mas ninguém chama. Deixa eu ver. A última aqui a gente come, come, começar. Rose Teixeira de, de, de Mendonça. Boa noite. Tô sabendo do seu, do seu nível, do seu aniversário. Parabéns, Anderson. Andinho. Deus abençoe sempre a sua vida e sucesso para você. E tô torcendo para você ser o nosso novo vereador. Parabéns pelo seu aniversário, Andy. Eu tomo posse. 22 anos. Não, 22 anos ah, ah, 22 anos é 40 atrás. <laughs> 40 anos atrás. Gente, vamos aqui, senão vamos ficar a noite toda aqui. Pode ficar à vontade, gente. Net, netinho. Eu queria também agradecer uma pessoa que não está na live, está aqui gravando, é meu braço direito, é minha quem, companheira. Quem, quem será? Cadê? Cadê? É meu amor, Keila Vancini, sem ela é a minha conselheira, porque eu sou um cara assim, é, eu, eu ajo muito com a emoção, então é minha conselheira, é meu porto seguro, é minha esposa Keila. E, e, grande e abraço, Keila. Esposa, amiga, né? Sempre assim, né, né, Parabéns aí pela sua homenagem. Eu podia ter trazido uma flor aqui pra fazer homenagem aqui, né? E <laughs> é bombar a live, hein? Ah, ó, fala nisso, segunda-feira 90% que o prefeito é o Cléris Sampaio vai estar tá aqui, pelo menos ele me deu a resposta que sim aí vai segunda-feira né, é, segunda é, o cartaz vai sair quarta-feira, segunda-feira o prefeito de Cariacica é o Cléris Sampaio, vai estar tá aqui vai rolar bomba, hein? Vamos melhor lá. prefeito de Cariacica é, já teve, hein? é isso aí, vai estar tá aqui no nosso programa batendo um papo legal, Andinho é, você vem, né, já falou aí que Está com esse, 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 esse desejo aí, nem vou falar um sonho, mas um desejo de ajudar as comunidades. Nós, temos, nós somos uma região muito ampla, né? Região sim. 10, muito ampla. É necessário ter sim pré-candidato a vereador. E qual que você acha a maior dificuldade? Ou, quer dizer, a maior, a maior necessidade de um vereador na região 10? Olha, Netinho, é... isso aí é notório porque a Câmara de Cariacica hoje, dos 19 vereadores são todos importantes para a cidade. Mas muitas vezes, é, infelizmente, é, como que eu vou iniciar essa conversa para você? Nenhum vereador ele nasce uma liderança de toda Cariacica. Ele sai de dentro de uma comunidade de um bairro para Cariacica. Então ele tem que ter um reduto um domicílio aonde que ele mora, da onde, uma região aonde que ele convive para ter esse reduto de votação. Então, quando se, quando se não tem uma região, e tão importante quanto a nossa, que é forte na cultura, que tem o Congo... É verdade. É, entendeu? É, tem aí a, a, a agricultura familiar, que é muito forte em nossa região, que é uma região mais voltada para isso. E não tem uma, um representante na Câmara, isso... Fica, reflete em todas as bases. Por quê? Nós temos as nossas três unidades de saúde, de Mucuri, a de Barro Operário e a de, de Novo Brasil. Mesmo com, com a atenção é, da administração, tem dado, mas mesmo assim, falta algo. E quando se tem um vereador atuante ali na, regi na, na região pedindo e cobrando, as coisas tendem a fluir mais. Entendeu? Então, a gente vê. E, e, e é nítido a necessidade de um vereador aqui na nossa região 10. Então a gente muitas vezes as pessoas falam assim ah mas isso aí o vereador foi eleito para toda a cariacica. Mas infelizmente gente é o verdade. vereador ele vai puxar para a região onde que ele mora. Ele vai puxar primeiro para o bairro onde que ele mora. Então é, é notório a gente ter um representante aqui da nossa região 10, porque a gente tem, toda mudança ela, ela é constituída de dentro para fora. Então, se a gente não cuidar primeiro da nossa região, como que a gente vai cuidar da cidade, cuidar de outros bairros, e se expandir? E eu vejo, Netinho, que isso foi a grande dificuldade de muitos que se passaram por aqui, de querer se expandir logo e o seu mandato de vereador nada. e esqueceu da nossa região. Então, a gente tem que focar primeiramente aqui para que possamos é, é, fazer um trabalho, e cuidar do nosso povo, para depois expandir para, para, para outros bairros é, e, para, e para outras regiões. Na verdade, Andin, o que, é que acontece? Primeiro, a gente tem que cuidar da nossa casa, para depois a dos outros. Isso aí. Esse é, é notório em qualquer lugar, é, é, é bíblico. É bíblico. Primeiro, vereador, beleza. Tem a sua comunidade se você, você vindo. Se for vontade de Deus você ganhar, você tem um bairro que não é tão grande. Você sabe que o bairro não é aquele bairro grande, é né? um centro de vitória. Então, você vai fazer o quê? Vai ver as necessidades. Gente, tem uma necessidades, tem. As quatro necessidades, essas duas aqui eu consigo fazer logo, fez? Gente, ó, vou fazer isso aqui, aqui, aqui mas eu sou vereador do, do município, então eu tenho que ir lá em Vista Dourado, eu tenho que ir lá no Novo Brasil, que estão precisando lá também, beleza? Fez. Tudo conversado, não sai caro, tudo combinado, não sai caro. Você não vai fazer, pegar tudo e encaixar dentro de barra operada, não vai ter como. Você vai ter que expandir também um pouquinho, mas é igual você falou, primeiro, você tem que. Fazer a sua casa. Gente, ó, vamos fazer isso aqui, vamos acertar a barra operária e nós vamos para lá, que ali, do Comunitário lá no Brasil, tá precisando disso aqui. Eu creio, creio sim. Eu, se eu fosse o vereador, eu fazia isso. Primeiro a minha casa. Não, ah, tem, tem, vou dividir, não. Primeiro a minha casa e depois eu vou catar um pouquinho lá, um pouquinho aqui, fazer aqui, porque tem é, alguns lugares que não tem vereador, tem região também que não tem vereador, aí vai lá, faz um pouquinho, igual nós, hoje nós não temos ou ninguém para nos representar. É, é, e ninguém é, faz nada. Porque a nossa casa, hoje, Netinho, no caso, numa situação dessa de vereança, eu nem me coloco eu, porque é, é, tem várias lideranças, que tem vários, vários potenciais que, dentro da nossa região que, que podem é, concorrer e chegar a uma vaga lá na Câmara. Então, eu, não, eu, eu me coloco é dentro junto com essas pessoas, eu não vou me colocar em um destaque, porque a gente tem que ser humilde, é de estar junto com as parcerias, porque tem grandes nomes aqui na nossa, na, na, na nossa região 10, e quando a gente fala nossa casa, eu nem falo barro operário, nossa casa é região 10, é porque verdade. aí a gente sai do micro, porque hoje eu como líder comunitário, eu sou limitado a estar é, fazendo para o barro operário. Agora, se Deus abençoar e o povo entender que a região precisa de um representante, a nossa casa é primeiro a região 10, é para depois a gente expandir para outros bairros da região de Cariacica. É isso aí, igual falei, vou repetir, a região 10 hoje é muito ampla, tem como trabalhar. E tem como eleger até mais de um vereador. Nós sabemos que a região 10 hoje ela tem capacidade de eleger mais de um vereador, não tem, Andinho? Tem, com certeza. Segundo o censo de 2022, nós estamos chegando a uma população de quase 50 mil pessoas na nossa região 10. O único problema é que, vai, infelizmente, vai vir muitos candidatos. Eu, eu tive juntar os candidatos de Mucuria, roda d'água, juntar. Entrar no consenso, gente, vamos ver que vai vir, quem não vai vir, vamos apoiar esse aqui, vamos apoiar esse ali, vamos botar dois, ganha, ganha. Mas infelizmente vai vir muita gente aí, de 300, 200 votos, e vai tirar de um, vai tirar de outro. Aí acaba acontecendo o quê? Igual no ano passado, ninguém ganha e nós ficamos a mercê de novo sem um representante para criar os projetos de lei. Só para vocês entenderem, quando se cria um projeto de lei em Cariacica, mesmo que você está vistando, a sua, a sua região o projeto abrange toda a Cariacica. Às vezes tem uma necessidade da sua região que precisa de um projeto, mas esse projeto vai abranger Cariacica, que vai ser votado, vai virar lei e vai abranger Cariacica. Então tem que ser feito, feito, feito isso. Eu ainda eu não conheço eu não conheço nenhum projeto para a região 10. O único projeto que eu conheço foi o que eu pedi quando eu, eu era eu era assessor do vereador João. Eu era líder comunitário no Brasil, foi da, da caminhada de 7 de setembro. Mas eu, eu, ajudei, eu ajudei a fazer, não foi o que criei, mas quando eu vim líder comunitário durante, eu fiquei quase quase quatro anos. Os três anos que eu fiquei, eu ajudei a fazer as três caminhadas, a Rose e a Valéria, que é a Avon, sabe disso, eu ajudei a fazer todas as três caminhadas. Depois desse dia para cá, nunca mais foi feita a caminhada da paz em dentro no Brasil, que reunia centenas. De pessoa foi feito um projeto. Eu fiz o um pedido como associação. Foi feito um projeto junto com, a, com os, os líderes da, da caminhada, os, os diretores, para aprovar para virar parte cultural. É, virar projeto cultural. cultural. Foi feito na Câmara de Vereadores. Eu tava lá. Foi aprovado. Se, se tá, eu não sei, mas eu tava lá na votação e foi aprovado, mas ninguém sabe o que aconteceu mais. Um projeto que é da região 10, mas abrange toda todo o Cariacica, que via gente de Cariacica, via gente de Vila Velha, de Viana, Serra Vitória para essa caminhada e ninguém sabe o que aconteceu. Então, projeto para fazer engavetar, não adianta. Então, é, é, é esse pensamento aí que você tá, é muito legal. Mas antes de de eu fazer a próxima pergunta que tem a ver a relação a projeto, deixa eu ver quem entrou aqui mais uma vez. Ó, teve uma pessoa que falou assim, ó, Wesley Silva, ele falou bem assim, ó, só não pode fazer igual a Jaqueline Moraes, ganhou e sumiu do bairro. Só aparece quando está chegando eleição. O que, que você acha? E fala para nós. Boa Quer noite. comentar aí? Vou fala para gente. Boa noite. Olha só, primeiramente que é, os moradores na nossa região, eles não podem medir é, nenhuma, nem a nova liderança, ninguém pode ser medido pela competência de, de quem se passou. De um para o outro, né? De um para o outro. Eu, eu vejo por esse lado. E nós não podemos é, deixar de apostar em lideranças da nossa região, que moram aqui, que convivem aqui, é, para votar pessoas de fora. Não que os de fora, ô Netinho, que muitas vezes tem vereador que tem um trabalho, algum trabalho aqui dentro, em alguns bairros da região, é, que tem algum é, cabo eleitoral. Então, isso acaba trazendo os vereadores para dentro do bairro. Mas é de cunho pessoal, não é de cunho hum, comunitário. Entendi. Pessoal, né? eu falo, eu, eu gosto de é, separar bem do cunho pessoal e do cunho é, comunitário. Comunitário é, é buscar de forma é, igualitária para todos. Eu, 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 eu trabalho e prego essa política, de, essas políticas públicas. Então a gente não pode ser medido com a mesma medida dessas pessoas, porque cada um tem tem o tem, tem seu caráter, tem o, o, a sua maneira de ver as coisas, então todo mundo são diferentes. Mas é, eu eu afirmo o seguinte, que tivemos três vereadores aqui na nossa região e, coincidentemente, dois de bairro operário, no qual eu participei desses mandatos. Todos, dos dois, Dos dois, né? dois participei desses mandatos. A Avelina e... e... Jaqueline. Então, o que acontece? É, teve erros e acertos que a gente como assessor, que a gente não é dono da caneta, você sabe muito bem disso, então a gente muitas vezes tem a oportunidade de, de dar, dar opiniões, sugestões, mas quem rege o mandato é o vereador. O vereador é verdade. Então o assessor ele tem que se manter naquele lugar. Então eu, enquanto assessor dessas pessoas, desses vereadores que se passaram, é, eu aprendi muitos muito com erros e acerto dessas pessoas, então a gente quer colocar em prática. E uma delas é, não, é nunca brigar com o executivo. É verdade, não pode. A gente, a gente não a pode, tudo. a gente não pode também é ser, super, é, é, ser veniente ao executivo, mas a gente tem que ir. É, é, ter um, um, um bom diálogo com o executivo, porque senão quem faz a obra é o executivo. Com então, certeza. se o vereador tiver um vereador na região 10 e brigar com o executivo, acabou, fechou as portas, não tem nada para a região. Não consegue mais nada. Então, a gente, a gente, muitas vezes, a gente aprendeu nisso aí. E, voltando à pergunta dele lá, a gente não pode ser medido por essas pessoas. E a, e a população, ela tem que apostar em novas lideranças e novas pessoas que vão. É, proporcionar, é, que, tão, que tem um trabalho, que, que, que são competentes, que se, que, porque o que acontece? O termômetro, Netinho, eu costumo dizer o seguinte: é uma liderança comunitária. Porque se eu, como líder comunitário, eu não exerço um bom mandato, eu não sei os caminhos da prefeitura, eu não, não, não faço uma, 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 umas parcerias que têm que ser feitas. Então, eu vou me emocionar e colocar um, um nome para pré-candidato a, a vereador, que muitos fazem, mas quem tem que é, filtrar isso aí é o povo. E votar por competência. E não porque o cara é meu amigo, porque o cara é bonitinho, como eu já citei anteriormente. Votar por competência. Quando o povo entender que votar por competência a nossa região vai mudar. Infelizmente, ele vai filtrar até seu amigo, seu vizinho, que ele poderia votar por uma consideração, mas ele fala bem assim: não, o meu voto é importante, eu vou votar por competência. Alguém que eu nem tenho hoje uma, uma intimidade, mas eu, eu sei que ele trabalha, que ele vai regaçar as mangas e vai trabalhar em prol da nossa região e da nossa caria seca. É isso aí, muito muito bem falado, muito bem importante, o Andi. É, quem tem a caneta é o vereador, não tem jeito, e ele tá ali. Acredita sim, quem tem o um pleito, perdão, quem tem o um pleito é o vereador, e quem tem a caneta é o executivo. Sim. Se o executivo falar que vai ajudar, vai, se não vai ajudar, não vai ajudar. Então, por isso, tem que ter essa, essa, essa parceria legal, mesmo que você não goste do seu prefeito, você tem que ter a parceria, porque ele tem a caneta, ele que dá ordem ao, ao seu secretariado para fazer isso, fazer aquilo. Eu quero comentar, falar mais alguns aqui. Meu amigo Adriano, ó, meu amigo Adriana Morim deu, é, pra, é, comprou 10 estrelas aí, gente. Vamos comprar estrelas aí, vamos comprar é, estrelas. É, vamos comprar as estrelinhas pra ajudar o programa. Ele comprou aí é, 10 estrelas. É pouco, né? Mas tudo bem. <laughs> Brincadeira. É, Anaísa Costa, boa noite. Lucilene Almeida, meus votos são seu, meus votos é seu. Oh, meu Deus. Penha Pereira, é sua mãe, né? Minha mãe. Penha Pereira, mamãe. Maria Antônia Moura Silva, os pré-candidatos precisa conhecer e apoiar os projetos coletivos de desenvolvimentos em desenvolvimento de interesse social, é, econômico e cultural para toda a região 10. E um espaço para a construção do, de, de políticas públicas precisa participar e conhecer e ser parceiro tá certinho verdade, verdade. essas ó cultura cultura economia numa a, a, a base cultura economia dentro de uma comunidade, comunidade ajuda muito é, a parte cultural tem muita cultura entre roda d'água a, a Mucuri, se você for pesquisar, tem. Não tem vereador, não tem ninguém ainda. Então, quando tiver, tem que procurar as, a, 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 os projetos culturais e ajudar. Não estou falando dar dinheiro, não. Ajudar, levar na Câmara, colocar projeto, pedir a Câmara de Municipal para ajudar. O, a, a Prefeitura Municipal de Cariacica tem, sim, projetos culturais aqui dentro de, de, de Novo Brasil, de Roda d'Água. Se procurar direitinho, vocês vão entender que tem. É, Aquela Monteiro, tamo junto, meu líder... Dedé aqui, falou Dedé. Aqui. Dedé é meu vice-presidente, meu braço é, direito, é. é o cara. Ah, rapaz, é parabéns, cara. Dedé. Ele tá aí, acho que na, na, na esposa dele ou da filha é, dele. É, acho queira, que, queira. Da esposa é dele. dele. A esposa dele, muito bem, é isso aí. Andinho, dá para ver que o povo se importa assim com a comunidade, dá para ver que o Porto tem um, um feito aí com você, dá para ver que, que você tem um nome muito legal aí. Tem pessoas que vêm aqui, gente não, que não tem nome. Ah, você falou que todo mundo é, pode vir, todo mundo pode vir, mas de nome. É um nome aceito? Às vezes a pessoa acha que se candidatar a vereador é só pré-candidata a vereador, é só de candidatar, mas você tem que ver se seu nome é aceito, se as pessoas vão agradar com o teu nome. Mas como faz para agradar com o meu nome? A sua personalidade, cara. Aonde que você mora, na sua região, na sua comunidade, dentro do Ministério de Cariacica, aonde que você vai ser bem falado, você é mal falado, você é um cara, tem bom caráter. Eu tava vendo hoje uma postagem, não vou falar o nome, ele não é amigo, mas é amigo conhecido, né? Eu, como eu vou falar para não falar para ninguém perceber quem é? O cara postou, o cara posta, ele sai do negócio, entra em outro, senta o bambu em outro, já postou que já saiu lá do PL. Rapaz, eu não entendo esses caras não. O que eu, eu não vou falar o nome não, mas dá para ver na feição do cara, na postagem, na atitude dele que tá querendo alguma coisa com essas, com essas postagens. Ele não quer melhoria para ele ou para a comunidade dele. Ele quer algo para ele. Ele está tentando mendrotar alguém ou um órgão para ter benefício próprio. Ah, mas você está julgando. Não, não, não. É o que eu vejo, gente. Eu tenho essa, eu tenho essa, essa, essa mente. Eu tenho esse, esse dom. Eu olho para a publicação, o cartaz, o que a pessoa fala. Dá para ver que tá tentando mendrotar com essas postagens. Sai aqui, entra ali, faz isso, cria aquilo para... Pegar benefício próprio. Então, isso não é bom. Tem que ter o um nome. O nome de Edinho é o um nome. É o um nome limpo, não. O um nome leve. É o um nome leve. Eu conheci Andinho Eu conheci Andin numa polêmica, ele pode não lembrar, mas foi numa polêmica quando eu era assessor. Mas depois dessa polêmica que ele fez lá no, lá, lá no, no comentário, ele veio conversar. Ele conversou depois e falou, gente, isso é pra melhoria. Eu lembro até hoje. Tem que ser assim, fulano, tem que ser assim. E, e realmente deu certo. E é, é a realidade. Hoje eu sei que o que ele falou é verdade. Às vezes a gente acha que não, Andir, que está nos atrapalhando, está nos atingindo, mas depois no futuro a gente vê que é verdade. Então, Andi sempre teve um nome leve, sempre teve educação para conversar com a gente, pelo menos comigo, não sei com você. Então, é o um nome leve, é assim que a gente tem que ver se o nome tem a capacidade. O nome é o um nome leve para poder o povo aceitar, não é verdade, Andir? Com certeza. A, agora a pergunta é: você acha que para ser vinha vereador no município de Carecia, que seja onde for? Tem que ter esse nome leve ou tem que ter só o dinheiro? Tem que ter amizade, tem que ser bom nas comunidades. Alguém tem que olhar para você, mesmo que não te, te fala que você é bom 100%, vai falar o erro, que todo mundo tem um defeito, mas as qualidades cobrem esse defeito. Você acha que tem que ser assim, Adinho? ou tem que ser apenas tem dinheiro para vir a pré-candidato, como muitos acham que, que é assim? Olha, Netinho, se for falar é, pela, pela razão. Infelizmente, pelo mundo que nós vivemos hoje, o que manda é o dinheiro. Mas aí as pessoas vão falar: Poxa, onde você está se contradizendo a tudo isso. Mas eu aposto nas políticas públicas de um, de um cara humilde, que fez que está fazendo um trabalho é, como base é, no bairro operário, que está saindo de, de uma base política, construindo uma política pública onde que você. Tenta trazer o crescimento o desenvolvimento para o seu bairro, sua região e sua cidade? Então, o Netinho, muitas vezes o que isso é, é, deixa triste na política é isso aí. Porque hoje, a nossa região 10, e eu vou fa falar uma situação aqui que muitas vezes eu falo em redes sociais e sou muito rebatido, e eu prometi. Hoje, nós temos uma vereadora na nossa região 10, que se chama Irmã Dulce, uma guerreira, uma batalhadora. Irmã Dulce. Então, quando o Andinho fala assim, poxa, Andin, mas você fala que não tem é, vereador na região 10. Por quê, Netinho? Né, porque a gente é conhecedor da política pública, então foi um acordo, ela tá lá sendo vereadora porque ela foi suplente, mas você sabe que ela só tá com o cargo de vereadora, ela não tem um aparato que outros vereadores têm, de uma assessoria para estar tá assessorando, está abrangindo todo o mandato dela, é, fiscalizando e cobrando em todos os bairros aonde que precisa cobrar, e especialmente a nossa região. Então, muitas vezes, as pessoas falam que o Andinho está sendo arrogante e falar isso, mas a gente sabe que ela está sendo uma guerreira dentro de Mucuri, com o próprio, muitas vezes, com o próprio amigo de câmera, que está ali dentro de, de Mucuri, com aparato, é, com assessores, e, e que ela não tem, só tem ela, só tem o um nome de vereadora, que muitas vezes ela não tem, porque é um acordo. Então, eu quero justificar isso aí, mandar um abraço para a irmã Dulce, que é uma guerreira e tá aí sobrevivendo e sobre isso aí então, é, é bom, bem lembrado bem lembrado onde nós temos também a vereadora aí, a, a irmã dousca de Mucuri né tem um projeto. qual é o nome do projeto dela lá mesmo que eu esqueci o nome do projeto onde não ela tem a igreja que, que funciona lá que é um projeto que ajuda várias é pessoas falando, da região tem... 10. É, me faltou a memória agora o nome do projeto do projeto dela mas é um, um projeto que ajuda várias famílias, famílias aqui da nossa região 10 conheço irmã, projeto muito aí. bonito muito bom muito bom olha tem um comentário aqui de eu ver esse comentário é aquele aquele, Keila Vicentim estamos com você andinho boa noite Rose Teixeira andinho te conheço de muitos anos Deus abençoa e que seja feito a vontade de Deus andré sempre empenhando buscando melhorias para a nossa comunidade mas tem um comentário aqui do Adriano, ele mora lá em Alto Roda d'água. Deixa, deixa eu só mandar um, um à vontade. Um, um boa noite pra minha diretora também, a Keila. A Keila Vicentinho. Ah, diretora? É. Rapaz, eu vi um comentário aqui, mas eu tô caçando aqui. Ó, eu, eu acho que esse é Moça de sogro, desse São Genro. Cadê? Ih, rapaz. Ó. Tiago Pimenta Domingos. Boa noite, meu sogro, vai ser o melhor vereador de Cariacica. Carregou minha filha, isso aí. É... é mesmo? É, carregou minha Rapaz, filha. Rapaz, que ó... É um Querida, 10, 10, obrigado. Hein? Rapaz, ele falou, vai ser o melhor vereador de Cariacica. É. Ó, eu vou ler o um comentário do Adriano Morim. ele mora lá em Alto Roda d'Água, lá no final mesmo. Eu, eu ia comentar isso aqui antes, mas eu não quis arrumar para o meu, eu ia esperar o prefeito vir para gente comentar. Mas olha só, ele falou bem assim, tem, tem, diz, temos 19 vereadores, e nenhum veio fiscalizar a obra porcaria que ficou em roda d'água. E temos vereador que é nascido e criado aqui. Obras públicas de grande é, gosto, cadê? É, grande gasto de dinheiro público jogado fora. Eu vou falar verdade pra você. Tá feio, tá feio. O calçamento de roda d'água saiu todo! Para subir o Rodel, eu fui lá hoje de, de, de moto. Na verdade, o dia não funciona, cara. É muito inclinado. Calçamento aonde inclinado. Eu trabalho com obra, não sou engenheiro, mas às vezes a gente que tem, tem tá na ativa sabe um pouquinho. A é experiência melhor. É muito inclinado. Tem muitas partes inclinadas que a chuva já tirou tudo. Uhum. Então não funciona. É, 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 colocar o calçamento, ou é asfalto, ou fazer um calçamento, em 10 em 10 metros tem que colocar viga de contenção. Sim. Viga de contenção ela é colocada no. Você bota o calçamento, coloca uma viga bem feita, bonitinha, para quando a, a chuva vir, não empurrar o calçamento. O calçamento saiu todo. E outra coisa, é a, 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 a empresa que fez, eu não sei, mas tem uma empresa lá tentando reformar que tá ficando também, na ruim. Tá tentando consertar, então eu peço os vereadores de Cariacica que fiscalize é o papel dos vereadores vai lá, fiscalize as empresas, que tem empresa que faz porqueira sim, eu falo que dentro de vários vale ex na época do Juninho foi feito um monte de, de, de rua, vai olhar as calçadas hoje toda estourada, então tem empresa, andim que faz porqueira então é bom os vereadores ir lá e fiscalizar as empresas que tá fazendo o calçamento, muito bem lembrado, meu amigo é, é, é Adriana Morim. Às vezes, a prefeitura ou o prefeito nem sabe. Por isso que tem que ter a fiscalização. Tem que ir lá, tem que fiscalizar. Está tudo solto, não tem como mais. Ali só resolve se tirar tudo de novo. Não tem como. Soltou tudo, tudo, tudo. Vamos lá? Lelei Serelepe, você disse tudo. Ele é guerreiro em Mucuri, não é vereador da região 10. Mucuri, quem você está falando, meu amigo? Você disse tudo, ele é guerreiro em Mucuri, não é vereador da região 10. Não é vereadora. Ah, tá, perdão. Entendi, tá falando dela. Ela é que botou. É, tá certo. Você disse tudo, ela é guerreira em Mucuri, não é vereadora da região 10. É. É, é. Eu também concordo. Também concordo porque, felizmente, ela, ela é tropo. É porque... é porque ela não tem é, aquele não tem... aparato, é, aquele, tem... aquela assessoria que, que, que é devida para os vereadores é, é, fazer é seu trabalho com amplitude, né? Eu concordo, eu concordo do que ele está querendo dizer. O que ele está querendo passar é que ela não vem aqui, não tem, é, não tem assessoria, não Sim. tem uma equipe boa para fazer o um bom trabalho. Porque, gente, o vereador não faz sozinho, não. Se não tiver uma equipe para olhar, para ir nas comunidades, ver os problemas, anotar, levar para o vereador fazer o um projeto, ele não consegue fazer isso tudo, não. Entendeu? Isso é importante. Andinho. É, vou fazer mais uma pergunta e depois vou fazer a pergunta final, já vamos dar uma hora, é, a pergunta que eu quero fazer também é sobre a região 10, mas também sobre Cariacica, o que, é que você está achando da gestão hoje, eu Euclides Sampaio o que, o que, é que você acha é, tem muita. É, assim, região 10 tem muita necessidade ainda de fazer. Tem alguma coisa para fazer ainda né, lá no Barro Operário? O que é que você coloca uma. Responde num conjunto sobre a gestão de Euclério Se Barro Operário tem algum projeto para vir aí, através da prefeitura, pelo seu pedido. Tem alguma coisa para a região 10 para vir? Você sabe que, que região 10 é muito carente. Fala um pouquinho para a gente aí, para todo mundo estar tá ouvindo. Netinho, a, sobre falar sobre a, a administração do prefeito Euclério Sampaio. É, eu entendo da seguinte forma, Cariacica ficou num retrocesso de muitos anos. É o primeiro mandato de Euclério Sampaio. Então, pelo volume de obras e aquilo que eu falo, nenhum prefeito que se passou em Cariacica teve um diálogo tão aberto com o governador, com a Câmara Federal e com a Assembleia Legislativa, igual o Euclério. Então, as coisas começam a acontecer. Verdade. Tem muita coisa para acontecer dentro de barro operário, tem muita coisa para acontecer na nossa região 10, mas se a gente colocar, é, em, barro, em vários reis foi 16 milhões, mas em, em Flor de Piranema, se não me engano, foi 14. 14? A, é, a, aquela rodovia, a rodovia não, a aldeia do coco ali, quem vai para Nova Campo Grande, olha como é que ficou aquilo ali. Então, o que que acontece? A pracinha de... De novo, Brasil é um sonho antigo da comunidade. É verdade, então, está aí prestes a fazer isso aí que com, não terminou os quatro anos de Euclério ainda, não. Então, o Euclério, ele chegou em Cariacica e ele, ele, ele não chegou e bateu na mesa e falou, não. Ele fez através de seu trabalho e, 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 e trabalhando ele falou para a comunidade, para os munícipes. É possível fazer, se tiver gestão, competência, e parceria é possível as Faz. coisas acontecer. Então, é, muitas vezes a gente precisa é, ter ciência que o um mandato é quatro anos, é prorrogável mais quatro que é, é pela legislação. Então, não acabou o um, um mandato de Eucler ainda. E olha a nossa cidade, a cara da nossa cidade, da nossa cidade mudou. A, a, a Gugel, que antes de ser municipalizada, cara, era o quê? Era uma sujeira só. O prefeito colocou um calçadão para as pessoas é, prati, é, práticas esportivas. O carro forte foi porque as praças é, nos bairros, unidades de saúde, nós estamos aguardando a nossa de Barro Operário, que é uma promessa que, é, do nosso deputado federal, Messias Donato, e tenho certeza que ele vai honrar esse compromisso com a comunidade de Barro Operário. Porque, Netinho, uma unidade de saúde ali em Barro Operário, que a gente já tem o um, um, um lote para isso, é um PA, cara. É a nível de região. Está é, praticamente porque... centralizado no meio da né, região. É isso deve, aí. Né? Vai desafogar o Novo Brasil, vai desafogar Mucuri. E por que que Flechal tem, Nova Rosa da Penha tem, e a região 10 não, não, tem, pode, ter, não é pode ter um PA? Sendo que a gente tem um lote ali pró, propício para isso e para fazer uma linda e ampla unidade de saúde. E a gente aposta nisso, porque a gente sabe que o deputado federal Messi Zonato nos prometeu isso juntamente com o prefeito. E não acabou o mandato ainda e tem mais quatro anos então a gente espera nisso e aposta nisso que isso aconteça em nossa é campanha. verdade e nós temos o é nós temos o, o, o nosso deputado federal que foi eleito de Cariacica para nos ajudar né? então eu, eu também concordo muita gente vai criticar que assim, é assim minha farinha pouco virou primeiro é né? verdade muita Sim. gente vai falar não eu quero no meu bairro não eu também concordo o, o, o PA o PA né na da região daí tem que centralizar entre Barro Operário ali, Piranema, tem que centralizar para pegar Mucuri para lá e um pouquinho para cá para a roda d'água. Vai ficar bom para todo mundo. Para ter prejuízo para todo mundo. Por exemplo, vem no Brasil, só vai ter prejuízo de Mucuri para cá. Vai para Mucuri, você vai ter prejuízo de ir No Brasil para lá. O pessoal vai gastar aqui para lá. Então, bota o MEI. Prejuízo para lá, prejuízo para cá. MEI, MEI. Eu concordo isso aí. E é necessário, é necessário ter também. necessita. Antes da gente continuar, deixa eu, deixa eu ver aqui. Alguém comentou mais alguma coisa aqui. Vamos lá. Ela está falando da, da irmã do projeto, isso aí, outro, o Lelê falou isso, a irmã Dulce, aí a Luzia Reis falou assim: eu nem sabia que ela era a vereadora. É isso aí que o, o Lelê está querendo dizer. Não sabe que é vereadora, porque não anda aqui, não tem, não tem assessoria para cuidar aqui, infelizmente. Ela entrou, ela entrou na, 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 no lugar de quem, que eu não lembro. Ela, ela entrou no, no lugar do Paulo Foto. Ah, é que, que foi vereador secretaria. Foi a secretaria de. De esporte. Ele foi de Tava esporte agora foi pra cultura. Isso aí, a irmã Dulce entrou. Então, é, vamos ver o que vai dar, né? É, Serelep falou: se, se ah, ele perguntou, ó. O Lelei Serelep de vale 200. Vale duzês. Ele falou: se caso foi eleito, vai trabalhar em todas a região, em toda a região 10, ou vai trabalhar igual a, a, o casal que foi o vereador aí do bairro Operário, que só fez aí. É isso que tá querendo dizer, se você vai trabalhar. Para a região 10 ou só para Barra Operária? Olha, Lelei, o nosso compromisso é com a região 10. Mas hoje eu me limito a ser líder comunitário de Barra Operário. Então, muitas vezes a gente é questionado no Facebook, na, na rede social. Poxa, Andinho, você só faz em Barra Operário. Mas aí o que acontece? A gente é limitado. Mas se caso o povo é, da, nossa, da nossa região 10 entender que o, o Andinho é um nome. A, a ser cotado a nível de região para estar tá representando vocês, o, a nossa casa vai ser a região 10. Isso aí, com certeza, a, a nossa casa vai ser a região 10. E, e, e temos, e vamos buscar parcerias para desenvolver é, vários projetos em nossa comunidade. E a gente, o carro-chefe, cara, é a saúde. A saúde é a base de tudo, Netinho. Então a gente luta por esse PA. É, a nível de região, a gente luta por uma calçada cidadã. Que a gente não tem uma calçada, quem vem de Mucuri a Novo Brasil, é, passa aí, quem vai, por exemplo, para o nosso CRAS, em Mucuri. Porque o CRAS hoje, ele não é centralizado. É verdade. No, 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 na, na nossa venda. Ele está tá escondido lá em Alto Mucuri. Então, um lugar de difícil acesso, onde que as pessoas têm dificuldade de, de chegar. Então, a gente precisa é de dar mobilidade para essas pessoas. Então, quando chove, não tem condição, tem que andar dividindo com os carros, não tem, não tem uma, uma, uma calçada adequada pra gente fazer uma prática de esporte, caminhar simplesmente, que essa avenida aqui é linda, cara. É muito linda essa ah, avenida. Região 10 é linda e é grande. Se você for entender, se você que mora em região 10 não conhece, ele tem que conhecer a região 10. A região 10 é linda e a região é muito grande. Ó, oh, eu vou falar a verdade dar assim, você. Eu confesso que eu tô querendo acabar, mas eu não consigo. Até agora não saiu ninguém da tua live. Então você Aqui a gente dá onda, um, não saiu ninguém. Ao contrário, tá entrando mais gente. Não saiu ninguém da sua live Então não vamos cavar agora, não. Vamos continuar. Beleza? A gente tem um horário de uma hora, porque o meu computador. Eu gosto de explicar, o meu computador ele é um pouquinho fraco, né? Que computador, ui. Então, se ele esquentar, ele pode travar. Mas até agora não travou, não. Tá uma benção. Graças a bom Deus. Vamos lá. Dinho veio e trouxe a benção de Deus para nós aqui. É, vamos comentar aqui? Tem um, uma pessoa comentando aqui pra gente não, não esquecer a Luzia falou bem assim ó a Luzia Reis, moradora que nasceu e criou no Brasil olha como é que ela falou mas a obra da Bracinha de no Brasil tá parada e realmente tá mesmo tem uns dias que ela tá parada não sei por quê preste atenção não estou aqui para criticar jamais nosso programa aqui ele é laico mas tá parado não sei se é por causa da chuva também tem algum problema não sei tá e outra coisa e quando o prefeito vem aqui eu vou conversar com ele que às vezes ninguém nem passa isso para ele. Eu vi uma parte da, da calçada da pracinha feito sem compactar. Se não compactar, não aguenta. não aguenta. Felizmente, não aguenta. Mas eu vou conversar com ele, vou falar com ele, pedir alguém para olhar. Porque se você botar o calçamento em cima, compactar não é só pegar o rolo, pá, pá, pá. não, você tem que tirar 20 centímetros de terra, colocar pedra por baixo, você colocar, você vir botar o... o o solo brita para depois você colocar o, aquela calçadinha. Ah, por que tem que fazer isso tudo? Poxa, dura mais. A durabilidade aí, se for 10 anos, dura 20. Então, é, é muito bom. Não estou criticando, é, é crítica construtiva de alguém que construiu alguma coisa. já fui, Eu sou pedreiro, construí alguma coisa, na né? verdade. Então, isso é bom. Mas eu não entro porque, né? Eu não estou na liderança, não entro. Mas tá, vai ser feito, ele prometeu e vai sair com certeza. E eu vou te falar para você. Eu tô com o coração já batendo forte, porque quando a pracinha foi sair inaugurar, eu vou fazer toda a cobertura dessa pracinha junto uhum. com o prefeito, com a lei comunitário. Quem tiver um vai vir também para prestigiar. Vai fazer. No Brasil nunca teve nada. Ter uma pracinha vai ser uma maravilha, na é verdade. E pedir você que gosta de bagunçar que não bagunça não quebre, não. É pelo isso, amor é de isso. Deus, na é verdade. Mas o comentário, meu amigo Renan Silva, Renan. Da LR do Corte. Manda um abraço para Renan e também para Aldir. Barbearia LR do Corte. Olha, eu faço meu cabelo lá e minha barba lá. Top de linha. Os caras trabalham muito bem. E você chega lá é cafezinho, pãozinho com queijo, queijo, biscoito, o que você pensar. Nunca vi uma barbearia desse jeito. Boa noite, meu amigo netinho. Ele falou. Antes de passar a bandinha, o Adriano Amorim falou assim: o projeto da Pracinha de Novo Brasil saiu, mas demorou. Cadê? Saiu, mas demorou. Obra foi pedida quando o Netinho era líder comunitário, agora foi atendido pela excelente prefeito e pela líder comunitária Marcela. Claro que é isso aí. É, é, eu sempre falo, quando eu estava na, na líder comunitária, foi feito sim, eu fiz o pedido no gabinete do Jorjão e na, e na prefeitura. É claro que eu não vou tirar a honra da Marcela, porque jamais. É ela que está hoje, na verdade, ela que é a líder comunitária hoje, e não foi o Juninho que fez, né, cara? Infelizmente, estava na gestão do Juninho do eu pedi. Hoje, quem fez foi o prefeito. Eu vou usar o comentário não para me gabar, mas só para entender que quando eu fui no líder comunitário, eu fiz o pedido, fiz o pedido, fiz, pedido parte de é, fiz, a, fiz a minha parte de cobrança, entendeu? Porque tem gente que fala mal do líder quando sai. Mas cada um trocou a liderança, trocou a moda de se liderar. É assim que funciona. Trocou o jeito de se liderar. Então, foi feito, mas a Marcela fez o projeto aí junto com o prefeito. Fez excelente, parabéns Marcelo de comentário Bairro novo Brasil. A Marcela Valéria disse: assim, a obra da pracinha está parada por motivo de chuva. É que eu falei, não sei, mas estava é, e essa parte da, de fazer esse acabamento bem ainda não está no momento. O netinho né? vai ser ainda feito, vai ser passado. Cadê passado? Deixa eu pular aqui, mas passado o aparelho. lá que você saiba o nome eu não sei, é isso aí. Muito bem, Marcelo. bem explicado. Isso que é bom assistir a live, né, e entender. Igual eu falei, tá parada, talvez seria devido à chuva, e realmente foi, parabéns, Marcela, por explicar. É, Renan mandou 500 estrelas, não mandou ainda não. Renan não mandou, vamos, Renan, compra estrela aí, tem um amigo aqui, Ed, Fingiu que ele, comp... que mandou, ele mandou. É, comprou comprou estrela, eu tô querendo caçar o nome dele aqui, mas a, o meu amigo que me mandou a foto aqui, eu tenho que comentar, tenho que falar, né, rapaz, o cara... Comprou estrela aí, gente. Vou comprar estrela. Deixa eu ver quem foi. Emanuel Souza. Eu não sei quem é, Emanuel Souza. Não sei. Você se é de Barra Operária, mas muito obrigado aí pelas estrelas. Quem puder comprar estrela, é baratinho, 0000 é centavo. Beleza? Andim, mais uma pergunta. Tô tentando chegar ao final e não consigo. Ó. não caiu. Tá no mesmo número até agora. até agora, não caiu. Vamos lá? Mais uma pergunta para Andim. É, nós já falamos aí do pré a pré-candidatura, né? Não é candidato, não é pré, tá, gente? Vai com não certeza, ter gente. denúncia aí, é pré-candidato, a vereador de Cariacica. Eu, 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 eu já já tenho várias pessoas que vem começar comigo para ajudar. Eu ainda não tô com ninguém. Eu quero continuar com meu meu, com meu programa aberto para todos, né? Não só para Andin, mas para todos que foi candidato, mas que tem conteúdo aqui em Goiânia tem para trazer projeto, conteúdo que vai projeto. Andin, você acha que a região 10, qual seria hoje viável, um projeto um projeto, que você acha? talvez você não, não, sei, não sabe porque talvez você pensa em vir e reunir as lideranças comunitárias, que também é bom para ver um projeto, qual que você acha o projeto hoje, que beneficia a região 10, não só a Barra Operária no Brasil, um projeto que beneficia a região 10, fala pra gente então Natinho é, existe dentro de muitos muitos projetos, um é na, na área da saúde que é o que você peago. falou, né? Muito bem. É, na base do esporte. Um, por que não a gente sonhar num centro esportivo aqui dentro da nossa região? Prática prática de esporte. Outra coisa, Netinho, né, que nós somos aqui, eu, como conhecedor da região 10, a gente sabe que tem esse valão aí de, de vista dourada. Verdade. Hoje, verdade. nós temos hoje que. Hoje nós temos canal, é, é, vários valões aqui, 43 vem de mucuri até até roda d'água são 43 valões então a gente tem conhecimento disso entendeu então a a única coisa que a gente é carente aqui é o saneamento básico iniciamos aí uma, uma conversa uma, uma audiência pública que inclusive foi em bairro operário com o presidente da, da, da Assembleia Marcelo Santos sobre o projeto da Pedreira fazer uma ética o bombeamento de esgoto de todo de toda a região 10. Então a nossa região 10 é muito carente de muitas coisas, o, o Netinho. Então a gente precisa de um cuidado igual como a Marcela colocou o, o, a situação da pracinha assim aí. Então essa aí é a grande importância de ter um vereador ativo aqui na nossa região, de estar tá fiscalizando se é a empresa, porque é dinheiro público, é Netinho. Verdade, jogado fora. Porque não adianta hoje, muitas vezes eu, eu, o, o vereador ou qualquer um que, que chegar lá na câmara, sentar naquela cadeira lá, é tem que ter parceria com, com o prefeito, tem que ter. Mas vamos trabalhar com, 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 com profissionalismo. Verdade, vamos fiscalizar o executivo. Não perseguir, porque tem pessoas que perseguem e persegue, é, é trabalhar em conjunto. Porque se o vereador chega naquela praça ali e fala, ó, oh, prefeito, é obra é, é obra pública, é o imposto do, do, do contribuinte, está fazendo a obra de qualquer jeito, e olha lá a licitação lá, ó, foi tantos milhões para construir aquela praça e não está saindo do jeito que o povo, o povo merece, porque o povo vai meteu o pau no prefeito. É o prefeito fez obra mal feita, é na liderança comunitária na Marcela, que, não, que não, muitas vezes não acompanhou, e muitas vezes no vereador. Então essa é a falta que faz um vereador na nossa região, de pedir. É, é cobrar e fiscalizar, que são as prorrogativas de, de um vereador. É isso aí. É bem, bem lembrado, igual eu falei no começo, no, no, da, sobre a paralisação por causa da chuva. A Marcela fluva aqui está. Filé, até agora eu não vi erro ainda na pracinha. Mas se eu ver, eu vou comentar com a Marcela. Falar, Marcela, está acontecendo isso lá no, na pracinha. E ela, como líder comunitário, eu creio que ela vai ouvir, né? Talvez é pela experiência, não de líder comunitário, mas pela experiência de obra que a sim. gente tem um pouquinho, passa e ela vem, vem com o prefeito. Isso é muito bom, essa, essa fiscalização. Se o, se o vereador não vir, a gente fiscaliza. Não é verdade? Sim, sim. O morador fiscaliza, a líder comunitária fiscaliza. É, o meu amigo, ó, gente, é isso aí, mais gente comprou estrela, tá vendo? Só pequeno, quem não pede, quem não chora não mama, sim. né? Quem não pede não dá. Vera, a vacina e comprou mais 35 estrelas. É isso aí. A estrela. Ela é dinheiro? É. Mas para você ganhar dinheiro, mesmo, tem que ser milhões de estrela Mas a estrela, o Facebook, ele vê que a live está sendo importante, ele divulga. igual Essa live aqui, com certeza, o Facebook vai divulgar para mim se eu precisar de pagar. que a maioria das lives eu pago para divulgar no cartão. Quando compra, se compra estrela. E quando, gente, você aperta bastante joinha e o um coraçãozinho, tá vendo aqui, ó, ó? O Facebook automaticamente ele vai, ele vai ver que a live está sendo importante. Quando alguém pesquisar. Podcast, tum, ele vai colocar o meu aqui da região do Cariacica, do Espírito Santo, mais próximo. Ah, programa de entrevista, tum, ele vai colocar o meu, vai colocar se for essa live mais curtida, vai colocar a live de um dia, a pessoa vai entrar e vai curtir e vai compartilhar ou até mesmo se inscrever. Então isso é muito bom, isso ajuda a gente. Ó, mais alguém comprou? Thiago, vamos lá, Tiago Pimenta Domingos comprou mais 35, tá vendo? É. Quem chora do Mama, tá aparecendo. Daqui a pouco parece mais. Aline Caroline, é isso? Aline Caroline, boa noite, meu amigo Andinho. É conhecida sua aí. Essa aí é trabalha comigo. É verdade? Minha colega de trabalho. Gente boa. Gente boa. É liderança, tá? De Porto Santana. Grande liderança Olha, lá de Porto pode, Santana. Pode marcar pra vir aqui, Aline. Aqui nós... A mulher que é da entrevistada é bomba, tá? Ela... É, vem muita mulher assistir. Já vem muita mulher participar aqui. E as mulheres... Traz muitas mulheres pra assistir. É, Andréia Carvalho Coutinho boa noite, parabéns Andinho ixi gente, ela escreveu um livro vamos lá, boa noite parabéns Andinho para para a região 10 e assim, e grande, esse grande nome pela luta tá travadas em nome de Jesus que? ah tá, as lutas pelas lutas já, já travada em nome da comunidade do bairro operário grande abraço Roberta e André, Santo André isso aí, grande liderança. É Roberto e Andréia, perdão. É isso aí. Ela é Essa esposa do, do Roberto, líder comunitário de Vila Rica. A esposa do Roberto. Isso aí. Muito bem. Quem é a Andreia, né? Andreia. Isso aí, parabéns. As comunidades entrando, os lideranças entrando. Futuramente. Gente, é, tem gente que entra aqui, que é líder comunitário, que é liderança, eu comento em trazer, mas eu não lembro todas. Por isso que é bom ir lá no telefone no 27999821528 e mandar uma mensagem. Oi, eu sou líder comunitário, tá, eu sou liderança. Eu. Salvo o nome ali, aí na hora que eu vou, vou a gente vai chamar, a gente vai olhando lá, né? e vai chamando, então faz isso aí, beleza? É, vou aí sim, meu amigo. A Aline falou isso aí, vamos marcar com você. Só mandar lá o um olho no telefone, na página tem o um telefone aí no Instagram. Andinho, vou pro final, gente? Antes do final, eu quero dar um recado legal. Se você olhar aí na página, no Facebook, aí na página, no Instagram e também. No, no YouTube, não, no Instagram, você vai ver que eu publiquei aí um vídeo sobre em breve a live especial com os campeões de, do Estado de Santos de Cariacica. Mestre Félix, campeão cinco vezes mundial de kickbox, Mestre Anderson, campeão três vezes de kickbox. E isso eu estou botando as categorias, é, os títulos maiores, mas tem outros campeonatos que eles ganharam. E a esposa do Mestre Félix, que é faixa preta. É, segundo dan, que eu não entendo, uma segundo dan para lá e tal, ela ganhou, é, ela é bicampeã, campeã estadual de carecida do estado de Santa e morador de Cariacica, vamos fazer uma live especial, vamos bater papo com esse mestre, o que isso significa, porque o esporte, a luta, o que traz, as medalhas, vão mostrar, eles vão estar lá com os cinturões dele para mostrar, mesmo você não luta, mas assiste, apoia o programa, assiste, apoia essa categoria que é o esporte e a é de Cariacica, o cara tem cinco é, é, é cinturão mundial de kickbox e muita gente não sabe disso. Eu já, a segunda vez, eu já fiz algumas vezes com ele. Ele mesmo falou, Natinha, depois que você fez comigo, muita gente procura academia hoje. Então é muito bom. E tem gente que não conhece, que tem que apoiar as, as, as categorias, tem né? que apoiar as pessoas de projetos, campeões. Tem outros campeões aí de outras categorias, só procurar que a gente faça a live especial, que tem gente que não conhece. Andy. Então, isso é muito importante. Vamos fazer essa live especial. E tamo, estamos precisando de patrocinadores valor mínimo, ou brinde, se você quiser dar pra doar brinde, para sortear lá no dia, e a gente divulgar, vamos colocar a televisão para divulgar a sua logo, que tá aqui atrás, aqui na tela também, nesse dia. Ah, eu tenho teria não tem importância, doa aí que a gente faz um sorteio lá, a pessoa vai pegar o açaí lá, o sorvete, que seja pra... Essa, essa, essa coisa legal. Vamos comer a pizza no dia, vamos tomar um café, vai ser um bate-papo muito legal. Beleza? Você não pode perder. Não tem data. A data vai sair agora final do mês, agora, se Deus quiser, e eu quero teu apoio. Antes da última pergunta, os últimos comentários, tem gente entrando aqui que eu já vi. Vamos lá, João Carlos de novo. Ele falou assim. A Jota. Ah, tá, meu amigo João Carlos. Ô, rapaz, você... João, olha só, João, você acredita que eu não te conheci? Eu perguntei: o que é que você mexe? Seu telefone, eu não te conheci, não. Meu amigo meu pai, ele tá de terra aqui, não conheci ele, não. O João da JR Suplemento. É meu patrocinador, gente, lá da, da, da academia. JR Suplemento. Está liberando, ó, liberando agora para todos aqui que dá live um desconto super especial de 10%, netinho. Né, é, é, permitiu, ah, permitiu, então, bora. É aproveitar. isso aí. João, João, você que faz academia, você que faz malhação, ele mexe com vários tipos de suplemento alimentar. É saúde. Ele tem uma barrinha, que ele me deu umas duas, eu comi. Você acredita que é a barrinha? E eu, eu vou falar que é verdade, que eu comi. A barrinha, ela substitui uma marmita? Tá uma barrinha de chocolate desse tamanhinho, assim, cumprir dia, Tem uns negócios lá que eu não entendo. Mas eu comi, eu experimentei. Eu não almocei, eu não precisei de almoçar. Dá fome depois, mas quem está fazendo regime que faz malhação esse suplemento uma barrinha é barata e mais barata do que a marmita e ela substitui uma marmita que a gente bate então muito bom suplemento alimentar aqui de Novo Brasil e é o nosso patrocinador muito obrigado João é, Lauro Lube Lauro Lube está aí não outro companheiro na gente. do trabalho grande liderança parabéns Isabel isso aí grande liderança Lauro Lube gente boa chama no Zap a gente vai marcar para entrevistar aqui é, papo de campeão vai ser incrível É isso aí meu amigo João Valesca Pereira, é isso? Valesa Pereira. Pereira. Boa noite. Tio, titio, hein? Titio, já tava aí. Hein? Tio, tio, sogro, é, daqui a pouco neto. A <laughs> é. ideia tá chegando. Meu amigo Wesley Goulart da Silva. O Wesley vai estar tá aqui. Wesley, espero que você vai estar tá aqui. Vou fazer a sua entrevista aí. Wesley Andil, meu amigo, grande liderança do bairro Operário. O Wesley vem... A, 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 vai montar a chave da liderança comunitária do bairro Novo, Novo Horizonte. No e eu vou falar grande aí. Grande liderança, Wesley. Grande liderança, liderança. Se acidentou, teve essa recuperação. Muita Sim. gente ajudou ele. Vai estar tá aqui comentando sobre isso aí. O cara superação, é pés, tá? Superação. superação. Não perca. O, o Wesley teve esse acidente aí. É, se recuperou. vai ele Não vou falar, não. Ele vai contar tudo aqui. Wesley, fica calmo que eu vou te ligar. Não tem aquela ligação se você ganhou um caminhão. Se vai ter aquela ligação, você vai vir no programa. Calma, calma, acabar a agenda você vai vir. É, papo é... que Patrícia é muito bom ouvir as pessoas realmente são comprometidas com o seu trabalho, e... sobretudo a sua comunidade. Muito bem, Andim, é... Vera Avancini, Andinho, VSQ, é? V que? Estamos juntos. V é? sobrenome? Não. VSQ que é? É o que? A sigla? Fala aí, Não, quer saber? Não, eu quero saber. Tô brincando, não fala não, senão pode ser algum problema aí. É, Vera Assini, vamos lá. Valeu de novo, manda um abraço para Ana Clara Andinho. Manda um abraço para Ana Clara. Ô, Ana Clara, minha sobrinha querida, um beijão para você, minha linda. Muito bom, é isso aí, gente. Estamos chegando ao final. Última pergunta para Andinho. Quero agradecer. Andinho, você acredita que a live subiu ou não caiu? Eu te mostrei que na hora subiu. A live do Andinho subiu de novo. Mas nós vamos, gente, para o final. Eu agradeço, Andinho, por esse, por esse engajamento. É muita gente. Eu peço você que entrou aí, você que entrou agora, mesmo que não pode compartilhar, não tem importância. Compartilha, Sente o dedo, né, Andinho, aí, ó. É isso ó, aí. No, no joinha, no coração. Compartilha pros seus amigos, pros seus, é, seus grupos. É, se inscreva na página. Tem gente que entra, assiste, mas não se inscreve na página. Se inscreva na página, nos ajuda aí. Se você quiser ser patrocinador do programa, só ligar no telefone 27 99982528. A última pergunta do me... da, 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 da noite né? é as considerações. É a pergunta e as considerações. Andinho já falou sobre pre-político, sobre a liderança comunitária. Agora vou falar sobre família. E a família, andim Sua esposa está com você? Te apoia? Sua filha e filha, né? Sim, sim, sim. Sua, é uma só? Uma só. Sua filha te apoia? Seu genro? É, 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 seu sogro, se tiver? Sua família te apoia? Essa é pré-candidatura, Andinho? Olha, Netinho, eu acho que a família é a base de tudo. Eu acho que a primeira conversa passei expandido para o meio político antes de você procurar um partido para se filiar você tem que conversar primeiramente com a, com a sua esposa porque é o alicerce de tudo é expandindo os demais membros mãe e pai porque eu aprendi uma coisa a gente tem que ouvir independente da idade os conselhos dos nossos pais quando a gente quer é criança, adolescente, a gente muita tende a não ouvir. E todas as vezes que a gente não, ou não ouviu esses conselhos lá atrás na adolescência, na nossa juventude, a gente quebrou a cara. Então, é, a base de tudo é a família. Eu tenho uma família que me apoia, é, é, é o meu porto seguro. Então agora a gente, a gente tem alguns apoiadores, a gente tem as pessoas que est vão estar junto num possível projeto de, de caminhar junto. Então, a gente só tem agora é expandir lá na frente, quando consolidar, é, porque a gente está numa pré-candidatura. Mas lá na frente, quando consolidar, a gente também pede é, o apoio e as pessoas olhem para votar por competência. Não venda seu voto. É, quer apoiar um candidato de fora? Que Apoia. muitas vezes, né, Tinha? Apoie, mas divide porque o candidato de fora ele vai vir para a nossa região através de um, de um cabo eleitoral que vai muitas vezes oferecer um emprego para um, um parente, para uma filha, cara pega pega você está precisando de um emprego pega esse cargo pega esse dinheiro que o que, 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 tá, que, que o político está te oferecendo mas vote em alguém de competência da nossa região porque se a gente é, é manter essa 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 linha de que e os políticos pregam que a gente ganha quem tem dinheiro a nossa política não vale a pena. Não vale a pena a gente ter, trabalhar por políticas públicas, porque é, a maioria não tem dinheiro. E, e, então, quem tem esse dinheiro vai saber por, por que, que ele tem esse dinheiro, por que, que ele chegou, por que, que ele está comprando o voto e não tem um compromisso com a comunidade, não tem um compromisso com você. Porque é, é fácil, hoje, hoje a, a, sabe qual é a grande dificuldade nós, enquanto liderança comunitária, Netinho? Ah. Que chega nesse período de eleição chega os políticos de fora, faz compromisso dentro da nossa comunidade e sabe quem depois que cabe a eleição, que são os nossos críticos da Associação de Moradores, que muitas vezes fazem um trabalho duro e ardo, de graça, dentro da comunidade? São esses cabos eleitorais, que são fomentados é por esses vereadores a não apoiar o trabalho da Associação de Moradores porque para a liderança não crescer, porque se crescer, amanhã está sendo oposição a ele, está colocando o nome a vir candidato e eles não querem isso e muitas vezes esses opositores eles fazem o quê eles vão lá apoiam um candidato de fora por cargo por emprego não condeno isso quem faz não condeno tem que fazer pega isso lá está precisando pega o seu isso aí. mas na hora de cobrar quando um esgoto história na sua comunidade netinho eles querem, em cima do, da, da, da associação de moradores cobrar como se eles não tivessem vendido a dignidade deles para um político de fora Verdade, e quer verdade. cobrar obras e ações, aí quer cobrar da Associação de Moradores. Então, gente, é o que faz um, um político consolidar que, que para ganhar uma eleição tem que ter dinheiro são essas práticas que têm que se acabar em nossa em região e cidade de Cariacica. E votar por competência e não pelo bolso, ou porque o cara é bonitinho, ou porque o cara é meu amigo. Votar por competência analise o trabalho do seu líder comunitário, analise o trabalho da sua liderança que está colocando o um nome, para ver se realmente ele é capaz de, de te representar na Câmara de Vereadores. É isso aí, muito bem, parabéns. A gente, é, vamos passar para as considerações finais, mas é o último comentário para não apanhar. O Wesley falou, muito, é, muito obrigado, meus amigos, pelas palavras. Antônio é, Alberto, com certeza, será nosso vereador. Patrícia Cândida, estamos aqui apoiando e acreditando sempre. Vera Vacine, eu apoio é, Luiz Antônio Loureiro. Boa noite, meu amigo Luiz Primo. Estamos juntos. Seu primão lá de cima. Estou aqui, força. É isso aí, parabéns. A galera apoiando o Wesley, falou, obrigado, meus amigos, de novo. Antônio, com certeza, será nosso vereador. Cadê Valessa? O bairro Operário, a região 10, só ganhará. Só ganhará ver os. Ah, não, eu acho que ela faltou alguma palavra que Sidinho Cidinho, Cidinho. É, ela ia falar Andinho ela botou o SN o Andinho focado comprometido com a comunidade muitas vezes deixando sua vida é, pessoal de lado para ajudar a comunidade é isso aí é esse verdade, é o líder comunitário o líder comunitário ele faz isso aí mesmo não tem jeito tá para ajudar ele deixa sua vida pessoal ela corrigiu agora botou Andinho é isso aí é o meu amigo Andinho Gente, nós vamos para considerações finais e depois agradecimento. Andinho, agradeça aí, considerações finais. É, o último, é a sua última vez agora. Só de vez agora, estou falando, mas eu vou voltar de novo. É considerações finais para a gente encerrar a noite de hoje. Netinho, primeiramente eu quero agradecer a Deus, a todos os telespectadores que ficaram aí ouvindo é, a nossa o nosso bate-papo aqui. É, quero agradecer a nossa comunidade de Barro Operário a minha diretoria, as parcerias a todos os moradores da nossa querida região 10, é, ao nosso prefeito Euclério Sampaio, o nosso deputado federal Messias Donato, o presidente da Câmara, o deputado Marcelo Santos, hoje o nosso presidente do partido do Podemos, Gilson Daniel. Então, a gente tem consolidado em trabalhar e fazer um trabalho com parcerias, Netinho, porque sozinho ninguém faz nada. É verdade. Então a gente tem se preparado para isso. Agradecer a minha família que tem empenhado aí é, em ajudar e só Deus sabe o peso, Netinho, e a responsabilidade da gente muitas vezes largar aí um final de semana é, de sair com a família para estar tá acompanhando uma obra no bairro, para estar tá vendo ali que tem um esgoto entupido. Então são muitas renúncias. E eu aí, eu costumo dizer para mim não é um trabalho, porque eu faço o que, o, que, o que eu gosto e muitas pessoas do contra falam bem assim, ah Andinho, esse aí você está fingindo, não, é, não adianta você fingir, nós vamos já para o segundo mandato, não adianta fingir netinho de fingir que gosta de fazer algo o tempo todo, então a gente já provou para a comunidade, para nossa região 10 que a gente está comprometido, faz o que gosta e vamos continuar fazendo isso aí sempre é, fica com Deus, e a gente agradece a oportunidade mais uma vez, Netinho. Né, é isso aí, meu, Andinho, meu amigo Andinho, parabéns pelo seu aniversário, né? Obrigado, um parabéns. parabéns pela sua fala aí, muito bem, agradeço você por receber o convite, estar aqui sempre nos ajudando, Andinho sempre nos ajuda lá nas redes sociais, um abraço para você, que Deus abençoe sua esposa, sua família. Gente, quero agradecer, quero agradecer a cada um de vocês que entrou no programa de hoje pela primeira vez, eu peço carecidamente que compartilhe se inscreva na página aí, curta, ajuda a gente, comenta, fala para os outros, ó, é o único podcast dentro de Cariacica que ajuda as comunidades. Nós tra, nós não trazemos aqui não é só pessoas importantes, pessoas ricas, não. Qualquer pessoa tem oportunidade no programa, que felizmente tem alguns aí que não leva, não tem jeito. Não leva se não for da alta sociedade é que a gente traz qualquer um. Então, um abraço para vocês, que Deus abençoe. Chegamos ao final de mais um episódio, segunda-feira, se Deus quiser. Eu, Cléo, vai estar tá aqui, está ligando para ele amanhã cedo, vai estar tá aqui nos respondendo aí. Depois vai ter mais surpresa aí depois do Claire, você não pode perder, beleza? Um abraço, fique com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês. Um abraço para vocês que assistiu e ouviu nosso amigo Andinho. É isso, Tadinho? Boa noite para todos. Boa noite.